Era uma vez um menino que sonhava com a noite mais longa do ano, a noite de São João. Mas chegou o dia de São João, e seu pai, que havia um mês que estava trabalhando para fora, porque ele era um trabalhador rural e foi trabalhar em outra cidade, não havia chegado. Mas Zacarias, seu pai, não tinha achado o ônibus para vir. E ele estava numa tristeza, um aperto no coração. Sua mãe, Isabel, não sabia se ficar preocupado com o menino que estava triste ou com seu marido que não chegava. Ai, meu Deus. E o menino estava numa tristeza. Até que a sua amiguinha chamou: João, vamos lá na festa junina da cidade, vai ter uma fogueira enorme. Aí ele respondeu para ela: eu não quero ir não, esse ano eu não estou muito afim. Aí ela: vamos, João, vai ser divertido. Aí ele: tá bom, eu vou. E lá foi ele. Chegando lá, ele viu uma fogueira enorme. E ele, olhando para aquela fogueira, fechou os olhos e sonhou um dia que todo mundo que era gente grande respeitasse as crianças, que todos os homens respeitassem as mulheres e que todo mundo que não tinha emprego pudesse encontrar um. E quando ele menos esperou, lá do alto falava: João, João, vem cá, João. E o João não escutou. E ele falou de novo: João, acorda, João. Quando ele olhou para trás, quem que era? Seu pai havia chegado com um monte de foguete, de traque, de chuvinha. E a tristeza que estava tomada no seu coração virou alegria. E ele pulou, saltou, cantou. E lá na vizinhança, tocava uma música assim: São João tá dormindo, não acorde não. Acordai, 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 João. E aquela foi a noite mais feliz de toda a vida dele. Fim! Olá, galerinha! Tudo bem? Como vocês estão? Hoje, a música de entrada foi composta por Luiz Gonzaga e o solo foi por Bruno Vilas Boas Gonçalves. E a história é de Levon Nascimento. E aí, vocês gostaram? Espero que sim, hein? Então, o João, o menino da história, tinha um sonho e quando ele olhou para a fogueira, ele pediu que ele fosse realidade. E vocês? Quais são os sonhos de vocês? Conte aqui pra gente nos comentários. Mas não se esqueça, se for acender fogueira, se for brincar de chuvinha, qualquer coisa que você tem que riscar um fósforo, só faça do lado de uma pessoa adulta, combinado? E eu desejo a vocês um São João com bastante comida, com bastante dança, com bastante brincadeiras. E até a próxima história. Tchau!